Transformador placa micro-ondas. Blastemp Cleon, certo, gente? Testei a placa dele. A placa dele tá com o tranfo queimado. Tranfinho aqui, ó. Tá aberto. Beleza? Eu vou trocar esse aqui, vou tirar esse, que tá bom. Vou pôr aqui nessa outra placa, que a placa é a mesma. Tá certo? Só vou tirar o transformador e passar pra cá. É o tranfinho, certo? Ó, pra testar, eu vou testar no meter, certo? Esse aqui é o do micro-onda, tá certo? Ó, não entra o rolamento de primário. Tá partido, tá vendo lá, gente, ó. Não vai pra lugar nenhum. Esse aqui que eu vou trocar, ó. Vou pegar desse e vou pra lá, ó. Pode ver que ele anda aqui, ó. Ó. Beleza? Ele flexiona ali, ó. Tá vendo? Beleza? Quase 1K. Ó. Tá? Aqui não flexiona nada. Então esse aqui tá interrompido. Tá aberto, certo, gente? Não tem nada aqui. Beleza? É. No rolamento secundário, ó, flexiona aqui, vai até 10. E do outro lado vai até o 5 aí, tá vendo, gente, ó? Então esse tá flexionando, certo? Esse aqui também está na mesma situação, 5, 10. E a entrada está boa. Beleza? Então vamos tirar esse transformador, vamos passar pra cá. Beleza? Vamos lá então. Vamos pegar o ferro aqui. Tirar um transformador e passar pro outro canto, certo? Tirar daqui e passar pra cá. Vamos tirar logo esse aqui. Tá? Temos que tirar as sodas, remover as sodas. Beleza? Vamos lá. Limpadinha na ponteira aqui. Agora vamos tirar daqui o do secundário, né? Beleza? Bom, agora vamos soltar um pouquinho aqui para tirar ele. Vamos puxar ele aqui.
aqui. E aqui está na mão. Certo? Então vamos tirar do outro. Obrigado, dá o seu like positivo. Aqui é a troca do tranfinho, né, gente? Vamos trocar o tranfinho para funcionar o micro-ondas. Vamos ver se é só isso, né? Se for só isso, está resolvido. Obrigado, obrigado a você que está com nós. Aqui está aí, certo, gente? Agora vamos testar fora aqui. Vamos testar fora. Vou pôr no X1. Vamos zerar aqui o aparelho. Beleza? E vamos aqui. Vamos aqui testar os dois pinos aqui, ó. Não passa nada. Funciona. Aqui é a entrada dele, certo? Aqui funciona. Funciona. Aqui funciona. Vamos lá colocar esse no lugar do menino aqui. Beleza? Aqui não tem como errar, são três de um lado e quatro do outro. Certo, gente? Ó. Só empurrar ele para dentro aqui, ó. Vamos soldar aqui, beleza? Beleza? Agora vamos instalar a placa. Vamos ver se funciona, beleza? Vamos ver se o transformador está funcionando bonitinho. Vamos colocar o frete. Vamos parafusar no local. E vamos seguindo. Bom, gente, agora vamos terminar aqui de parafusar e vamos testar, né, para ver se está funcionando, beleza? Se é só o relé, se é o relé, tá resolvido. Se for mais alguma coisa, vamos ao defeito, beleza? Vamos lá. Então trocamos este tranfinho que estava aqui, trocamos, colocamos o outro, né, gente? Ó, tá? Esse aqui tá rompido, tá? Daqui pra cá tá rompido, ó. Não tem continuidade. Tirei o relé dessa placa aqui que é idêntica, certo? Mas eu quero deixar mesmo porque essa aqui tá novinha, né? Beleza?
E essa é a original da máquina aí, beleza? Então vamos lá, vamos montar agora e testar para ver o que pega, né? Vamos montar agora e vamos testar, beleza? Vamos ligar os terminais. Vamos colocar a plaquinha. Marcos Mestre 5 é panela de pressão. Vai consertar a panela? Vai no 5. São 14 canais à disposição. Pulo do Marcão é construção civil, né, gente? Marcos Mestre 1, pulo do Marcão é construção civil. Beleza? Tá firmão. Estamos com a aguinha aqui, certo, gente? Vamos colocar aqui dentro. Fazer um teste. Vamos ligar. Vamos ligar o micro-ondas para ver se está bom. Opa, opa, que legal. Já deu a luz, já acendeu, gente, ó. Olha que beleza aí, ó. Vamos ligar aqui pipoca. Vamos ligar. Olha lá, funcionando direitinho. Tá rodando a ventoinha pelo menos, certo? Beleza? É um micro novinho, né? Queimou o trampo. Queimou o tranfinho. Beleza? Vamos ver aqui se a gente resolveu, certo, gente? Faz o seguinte, faça um vídeo aí para Marcos Mestre, ou pega um vídeo do seu canal. Põe lá o link aí lá, põe lá o vídeo lá para nós poder ajudar você a monetizar o seu canal. Você chegar a 1000 inscritos e você também poder ter esses 240 mil minutos de visualizações, certo? Que eu vou lhe ajudar para você também ser monetizado no seu canal, beleza? Você me ajudou? Então é hora de Marcos Mestre ajudar aquele povo sofrido que está começando o seu canal. Ou aqueles que já está velho no canal, mas não consegue crescer, não consegue chegar a 1000 inscritos e nem a retenção necessária. Certo, gente? Beleza? Bom, agora vocês contam até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abre a porta. Aí está, beleza, gente. Olha lá. Está todo vapor, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para de entrar a mão lá dentro do seu micro-ondas para que os raios do micro-ondas abaixem e soma de lá, né? E soma, e soma, e soma. Agora é hora. Aperta o like, esfrega o like para Marcos Mestre para ajudar o Marcos Mestre ficar mais forte do que já está para poder ajudar os pequeninos, certo? E as pequeninas. Aperta o like e esfrega o like. E se inscreva no canal se não se inscreveu aí. Certo, gente? E comenta por todo lado aí para dar uma força para Marcos Mestre. Agora é hora de entrar com a mão, certo? Aqui está, tá certo? Vocês estão vendo aí que a fumaça está bem legal, tá certo? E resolvido o problema, tá certo, gente? Resolvido o problema, sem crise. Estamos juntos sempre, beleza? Thank you, come on, good night, obrigado, bye, bye. Fica com Deus que aqui nós estamos com ele. Conheça todos os comentários e todos do bate-papo e vai lá compartilhar lá e para aqui, viu, no Marcos Mestre aí o pedido, né? E ajuda aí para todos. Obrigado, fica com Deus, até amanhã se Deus quiser. Marcos Mestre 13, concerto.